Arrumem suas coisas, porque nós vamos partir imediatamente. Tem certeza, Davi? Nós podemos mudar de esconderijo. Não, Benaim. Davi tá certo. Na Filícia não vamos precisar ficar mudando a todo tempo. É, sem contar que o Reax nos ofereceu casas e um bom salário. Não sei, não. Será que vamos ter que negar o nosso Deus lá? Claro que não, Sam. Nós só vamos morar lá. Não vamos deixar de ser quem somos. Eu sei que não é a melhor opção. Mas é a única que nós temos. Davi. Oi, meu amor. Me ajuda a arrumar tudo aqui. Nós não podemos demorar. O que você está fazendo? Eu estou arrumando as nossas coisas. Isso eu sei. Mas que deu em você para querer ir para Filístia? Nós conversamos sobre isso ontem, lembra? Não. Abigail, por favor. Mas você vai lutar a favor dos nossos inimigos. Não, claro que não. Eu sempre vou lutar por Israel. Mas é que... Mas lá é o único lugar que nós podemos ter um pouco de paz. E quem sabe, nós podemos até gerar o nosso primogênito. De jeito nenhum. Não quero que nosso filho nasça na Filístia. Tudo bem. Tudo bem, me desculpe. Eu nem pensei nisso. Davi, pensa comigo. Se formos pra Filístia, vamos ter que servir o rei de lá. E ele odeia Israel. Eu sei, meu amor. Mas nós vamos dar um jeito. Confia em mim. Eu prometi que ia cuidar de você, não prometi? Então, me deixa fazer isso. Nada de mal vai acontecer lá. Pode deixar.